How you doing? How you doing? How you doing? I need a weapon. No weapon. Same spawn me, Mindako. FMG is in the 4 FMG is in the game. M416 is in the game. I need a weapon. Zona barata de canela acá. ¿Por qué no estamos tomando? ¿Cómo estás con la ropa? Enemies ahead. I got supplies. ¿Botón a costado de Sara? Já tem que fazer uma barulha para o destino. Olha a cabeça. Sarai vine mak marka wa. Ya to bhi wo to dekhte hain. Aur to nahi pata ab to na. Number 1 sara sade the. Apure no. Mark the location. Sir ta sai. Ah bar vine wala sara sai. Sai fam. Una bar best scope sta no. Mas me ver só porrada. É, eu vou me ligar. Girar rápido, não vamos lá. Ver na cheio, cara, velho. Não, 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 Venemos para Rusia, Sara. Venemos para casa. Ya no rusa, no. Ya fue bueno, quita cabal Thompson de esta semana. Válido, válido.
Baso, baso. To gara lore pare je wa ta wa. Dara de mocho yo pe baro. Yondo ha. Dele rusha. Zonder mandaro ha. Perda sara. Manda Rusha, Manda Vanda Rusha. I'm really sorry. Marisha, no. You're a chicken. One other sound, but now we got better. Here, dude.